Did you say? I know I saw you singing, but my ears won't stop ringing long enough to hear those sweet words. What did you say? Alô? Quer dizer que você não vem mesmo, é? Poxa, fiquei tão triste quando sua avó me falou. Eu tô aqui na porta da igreja. Se eu não fui, a culpa é sua, Thomas. Que me fez dançar a noite inteira e me trouxe tão tarde aqui em casa que me deixou sem forças. E se eu for te buscar? Não, eu tô de ressaca, eu tô morta de dor de cabeça. Como sempre, intocada, né? Poxa, Jenny. Tem 3 meses que a gente tá saindo. Me dá uma chance, vai. Até agora só o que eu consegui foi roubar uns beijinhos. Será que eu sou tão sem graça assim? Não, imagina, Thomas. Você é muito fofo. Eu me divirto bastante contigo. Eu adoro a sua companhia, viu? O problema é que eu não tô querendo me envolver agora. Pelo menos não desse jeito. Sei. Mas se não for desse jeito, de que jeito vai ser? De jeito nenhum, por enquanto. É que eu tô querendo me concentrar nos meus estudos de novo, sabe? Eu abandonei completamente essa parte da minha vida nos últimos tempos. E a culpa é sua. Ah. Então você tá me dando um fora, é isso? Não, se for isso, é só você me falar agora que eu saio da sua vida sem problema nenhum. Não é isso. Eu tô com ressaca, eu tô morrendo de dor de cabeça, Thomas. Acho que eu não tô falando coisa com coisa. Mais tarde a gente se fala, tá? Alô? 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 Alô, Jennifer? É você? Número restrito. Eu nunca vou saber se era ela. Fosse ficar assim tão pouco tempo. É, Larissa, milagres acontecem. Você não se apaixonou pelo gato, mesmo depois de ter andado com um poderoso chefão aqui? É, foi. Foi sim. Mas também você não queria nada comigo. Só pensava naquela mocréia. Mocréia não. A Daiane é a mãe da minha filha. Que continua não querendo nada com você. Mas nem sempre vai ser assim.
Giovanni, mas eu já lhe pedi pra não ligar essa porcaria de celular até o fim da festa. Minha sogra, eu sou um homem de negócios. Eu posso estar perdendo algum telefonema importante, alguma oportunidade inadiável, tá me entendendo? E olha aí, ó, o Madruga me ligou várias vezes. Deve ter algum assunto importante pra tratar comigo, né? Eu vou ver o que que é. Chamar. Pra não me incomodarem. Mas acontece que você não tinha me obedecido, você tá entendendo? Que isso? Eu tava com a mulher. Com a mulher que o Giovanni tá procurando nas mãos, nas mãos. E agora? E agora? E agora, meu mestre? A mulher escafedeu-se. É. Me fez de gato de sapato, me jogou na parede, cabeça pra baixo, me chamou de cavalão e sumiu. Viu, não? Oh, meu querido. Mas com tantos homens querendo se casar, minha filha, essa é a maior caretice que uma mulher pode inventar, sabia? Quando eu soube que era isso, eu pedi pra ela desistir da ideia e me deixar fora disso. Mas antes eu dou lá no bem bom com ela. Imagina quantas vezes ficaram até ela engravidar. Ah, mas nessa época a gente nem se conhecia, né? A gente mal se falava, Angélica. Bom, agora não adianta discutir. O mal tá feito. Quer dizer, o mal não. O bem, né, do Carlos? É. Porque... esse lindo bebê aí que tá nos braços da moça é nosso neto, no carro. É nosso neto. E a moça veio pedir uma ajuda pra gente, né? Pra vocês, não. Ao Plínio. Mas então, do carro, como é que fica? Mas então, minha filha, você perdeu tudo? Perdeu sua casa, perdeu seu carro, perdeu seu emprego? Tá passando por uma fase negra, não é isso? E veio aqui atrás de uma bela e gorda pensão de meu filho, não é isso? Não, não é isso, não. Não, não sou nenhuma caçadora de pensão. E eu não preciso que homem nenhum me mantenha, eu sempre me sustentei. Agora, se eu não tiver que ficar em casa tomando conta dele, e eu tenho certeza que eu consigo dar uma volta na minha vida, me reerguer. Agora, pra isso, alguém precisa ficar com essa criança por um tempo. E ninguém melhor do que o pai. Eu? Plínio, esse filho é meu, mas você é o pai biológico. Enquanto eu não puder ficar com ele e cuidar dele como ele merece, é você quem vai fazer isso. Eu sabia que ia sobrar pra mim. Ia não. Vai sobrar e muito mais. Se você vai ficar com o bebê dessa daí, não conte comigo. Mas, Angélica, você é a minha... Sua mulher, não abate filho seu com outra. Não tem mais. Vou fazer valer os meus direitos pra essa criança não fique aqui. Espere, Angélica. Não saia do quarto, minha filha. Essa conversa não acabou. Pra mim já foi longe até demais. Calma, você, calma. Eu ouvi tudo. Eu acho que você tá se precipitando. Mas eu não acho. Mas você acabou de ouvir o padre falar na tristeza e na alegria, lembra? Você assumiu um compromisso muito sério com o Plínio. E esse compromisso inclui até uma surpresa desagradável como essa. Não adianta, Dirceu. Eu não quero nem saber que esse neném existe. Eu acho que a do Carmo devia fazer o mesmo. Se
se o neném vai ficar aqui, então deve ser responsabilidade só do primo. Eu não tô nem aí. Olha, não adianta tapar o sol com a peneira. Por causa do garoto irresponsável, que ele é. Ai, como é que eu não percebi isso antes? Angélica! Você demorou muito. O que falou lá em cima? Pelo jeito, já fez com o Plínio lá no quarto tudo o que devia, né? O que não devia, você quer dizer, né? Mas, afinal, ela devia ou não devia fazer o quê? Pera aí, Angélica, cadê o Plínio? O Plínio tá lá com o filho dele nos braços. É isso mesmo, meu marido tem outra. Aliás, muitas outras, só que essa é especial, porque teve o filho dele e ainda trouxe o bebê pra nossa festa de casamento. E agora, mãe? Mãe, não me deixa aqui na mão, por favor, me ajuda. Eu vou te ajudar, Plínio. Eu vou ajudar, mas não da maneira que você tá pensando. Tirando esse ataque bobo de Angélica de ciúme, ela tá muito certa. O bebê fica. E você pode vir quantas vezes você quiser pra visitar seu filho. Inclusive diariamente, se você achar que for necessário. Obrigada. Enquanto esse bebê estiver aqui, meu querido, quem vai tomar conta dele é você, Plínio. Eu? Claro. Você não é o pai? Pois então. Agora, meu Deus, o que eu faço? Acha que isso vai dar certo? Eu acho. Isso vai fazer com que Plínio tome jeito em sua vida. É um tanto drástico esse método, não? Eu sei. Mas há tempos que eu tô querendo dar um choque em Plínio pra ver se ele cresce, se ele amadurece. E não tem choque mais radical do que esse, não é não? Uma criança tomando conta de outra criança. Pra ver se amadurece através disso. Você não acha, não? Eu acho. Eu diria que essa é uma bela caminhada em direção ao progresso. Ou então uma bela manifestação do esforço humano, né? É verdade, mas é graças a esse bebezinho lindo. Essa é a caminhada e esse é o esforço que Plínio vai fazer. Pra finalmente se tornar homem de verdade. Se Deus quiser. Agora estão lá em cima festejando. Não é a beleza? Aí bem que todo mundo sabia. Menos eu, a idiota que casou com esse safado. Eu quero que ele vá pro inferno. Pro inferno! Angélica. Vai atrás dela, Naldo. Mas não se preocupe em trazer de volta, não. Só vigia pra saber onde é que ela tá indo. Nós temos planos muito sérios pra essa menina. Temos que vigiar todos os passos dela. Deixa comigo, Viviane. Ela não escapa, não. A sua notinha, senhorita. Mas eu não pedi nota. Eu pedi outra vodka! Mas é que a senhora já bebeu mais de três... Ei, qual o problema? Qual o problema? Aqui tem consumação máxima, é isso? É um limite de bebida por pessoa? Agora me diz uma coisa, onde é que tá escrito isso? Isso aqui não é um bar, senhorita. Isso é uma sorveteria. Você sabe de quem que eu sou filha? Perfeitamente. E é justamente em nome do seu pai, o Dr. Giovanni, que lhe peço para acertar sua despesa e ir pra casa. O quê? Se preferir... Oh, por favor. Encheu os cornos, olha lá. Se eu quiser, eu mando meu pai tacar fogo nessa birosca, tá me ouvindo? Caraca, meu irmão, a mina tocou o terror. Então vamos chamar o Dr. Giovanni aqui. Agora vai. Quero que todos vocês morram! Eita, calma, segura. Respeito. E olha lá, jacaré, deve ter brigado com a doutorinha lá. Logo agora que eu tava finzaço de pegar as duas. Oxi! Com respeito com a filha do meu sócio, bando de boca grande, pô. What did you say? Long enough to hear your sweet words. What did you say? End of the day,
Calma, Leandro. Peraí. Você não queria um lanchinho? Eu preparei pra gente. Eu fiquei te esperando, tô morrendo de fome. Não quer mais? Claro. Então senta aqui no sofá e espera um instantinho, tá bom, doutor Leandro? E não faça nada sozinho, viu? Eu volto num minuto. Guardei todo pra essa lua de mel. E agora? É, mané. Parece que não vai rolar nada. Pronto, meu amor. Minha mãe já matou as saudades. Agora você vai ficar com o papai, mas amanhã eu volto. Agora que estamos sozinhos, vamos ter uma conversa. A Nova tá grávida? Gravidíssima. Quem é o pai? Isso, meu querido. É você quem vai ter que descobrir. Dessa vez eu não vou passar vexame, viu? Fiz um bando de coisa pra gente comer. E a Nazaré tá lá dopadona, nem pôde atacar. Você quer seu mate com açúcar ou sem? Eu quero você. Vem cá, vem. Ficar parada a noite toda me olhando. Vem. Vai ficar me olhando. Fica. Tá olhando o quê, cavalão? Vem. Tá olhando o quê? Eu sabia. Depois daquela tarde que a gente passou juntos, você não ia me deixar mais em paz. Quem vai à lua sempre quer voltar, não é? Eu sabia. Tinha que sobrar pra mim. Mais de meia hora até agora não me disse nada. Afinal de contas, qual é a tua, hein? Eu já disse. Eu só quero alguém pra tomar conta do meu filho enquanto eu procuro emprego. Será que não tá claro? Me engana que eu gosto. Você quer o Plínio, né? Ah, meu Deus do céu. Presta atenção. A última coisa que eu quero nessa vida é atrapalhar o casamento de vocês. Eu não tô nem um pouco interessada no Plínio. Você pode ficar com ele pra você. Com ele eu já tô. Com ele e com o filho que você pegou dele pra dar o golpe do baú, sua trambiqueira. Ei, olha como é que você fala comigo! Você vai acabar assustando meu filho, sua louca! Louca é você que faz filho com quem troca de blusa! Olha aqui, sua barraqueira! Barraqueira, você respeita essa criança, você tá entendendo? Gente, peraí, vocês vão assustar o menino, tá quase chorando. Se ao menos essa louca calasse a boca... Eu que vou calar sua boca e é lutar, olha, pá! Gente, chega! Que baixaria é essa aqui dentro de minha casa? É culpa dessa golpista aí do Carmo. Por causa dela eu fiquei sem minha lua de mel. Olha que ainda quebra essa vagaba ao meio! Ei! Gente, que é isso? Tá batendo boca com a mãe do meu filho? Que é isso? Você tá vendo? Até ele sabe que eu sou apenas isso. Tu é bandida sim, bebê, já tem ficha na polícia. Cale sua boca! E você, pai de bancar o Palermo, pegue seu filho e tire daqui da sala. Tá esperando o quê, Plínio? Ou você só tem competência pra fazer um filho e não tem competência pra cuidar dele? Pegue ele e saia daqui. Mas tinha que sobrar pro papai aqui, vem. Vá com ele, Cícera. Vem, vem, vá com vem, ele, vem, por favor. Vamos, tá. Vamos. Pelo amor de Deus, né? Vá, vá, vá. E agora nós, mocinhas. Eu já vou avisando que eu não quero ouvir desaforo. Tu tem que levar o tapa pra sua cara de pau. Olha aqui, garota, eu já vi... Parem-se as duas, ou então eu pego vocês duas e jogo no meio da rua. Ah, gente. Eu sei muito bem que pra vocês é uma situação difícil. É a maior das saias justas. Mas eu sei também que não é uma situação que vai durar pra sempre, mas que vai durar um bom tempo. Portanto, vocês duas vão ter que conviver. E sem bate-boca.
Isso aqui é um lar. Isso aqui é uma casa de família. Onde todos se respeitam e se gostam muito. Esse aqui é o lema de minha casa. E ai de quem bater de frente contra ele. Posso contar com a colaboração das duas? Eu não tô pedindo que vocês sejam amigas íntimas. Só tô pedindo de vocês duas atitudes decentes e educadas em relação uma com a outra. O que que você me diz, Yara? Eu não quero incomodar a Angélica e o Plínio. Eu vou ficar perto deles o mínimo possível. Aliás, eu já matei as saudades do meu filho, eu já tô indo embora. Não, você fica aqui. É muito tarde pra você ir embora. Você dorme aqui mesmo, te arruma uma roupa mais adequada. Eu não quero a mãe de meu neto perambulando pelas ruas tarde da noite. Obrigada, dona do carro. Eu aceito o convite. E o que que você tem a me dizer, Angélica? Tudo bem. Já que não tenta saída, eu vou aceitar a presença temporária da outra. Ah, meu amor, que legal que você tá sendo compreensível. Mas até um certo ponto. Olha, pô, pensei que ia ficar tudo numa boa de novo. Nem pensar. Eu tenho que me garantir ou essa situação vai durar pra sempre. Enquanto a Yara cria dela ficar nessa casa, eu não vou te dar aquilo que você tanto queria. Nada de lua de mel por enquanto. Não, Angélica, não. Não fala isso nem de brincadeira, pelo amor de Deus. É sério, gente casou, Plínio. A gente casou, cara. Agora tu vai transar. É sério, Plínio, eu nem me senti bem com a outra aqui dentro. Peraí, vem cá, vem. Escuta aqui um negócio. Eu tô cheio de amor pra dar, você também. Um beijo. Um beijo. Um beijo, pelo menos você não vai recusar. Vem cá, vem. Vem. Um beijinho. Não, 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 Plínio, agora chega. Tem que ser como eu falei. Nada de beijo. Só depois que eu vou estar sumida aqui. Por enquanto, é cada um por si. Tchau. I know a girl. Eu enlouqueci. She puts the color inside of my world. Ai, Plínio. Eu tô querendo tanto, tanto. Mas só de pensar no que aconteceu me dá uma raiva. Por que foi dar tudo errado quando parecia que ia dar tudo certo? Aqui, Lucas, você vem me repreender? Pode parar, tô dispensando. Já basta o que o seu protetor fez ontem. Aquele tal de Doutor Giovanni chegou a me ameaçar. É mesmo, é? É. Ele fez isso, é? Se ele fez só isso, ele fez é pouco. Porque se eu tivesse atrás de você, provavelmente eu teria perdido completamente as estribeiras. Escuta aqui, Lucas. Escuta aqui você, Josivaldo. Preste bem atenção no que vou lhe dizer. Fique longe de minha filha. Não interfira em meus planos, ou então... Eu não vou mais lhe ameaçar, não. Eu vou acabar com você. Nem que eu seja presa por causa disso, mas eu acabo com você. Tá me ouvindo? Não vai mais comer? Perdi o apetite. Eu sei como é que esse pinga-pinga é infernal. Sem contar que a gente perde muito dinheiro. Ah, sim. Eu tenho certeza que a conta de água lá do restaurante podia ser bem menor. Mas o senhor veio no lugar certo. Olha só, a gente tem essa torneira aqui que é simplesmente um luxo. Em meia volta, a água é fechada. Pô, meia volta? Meia volta é ótimo. E para uma cozinha movimentada como a sua, então é perfeito. E nunca mais vai precisar se preocupar com a carrapeta. Ô, dona do Carmo, como vai? Como vai, querido? Melhor agora. A que devo a honra de sua visita aqui em minha loja. A sua simpatia e a categoria da loja. Obrigada. Mas, que mal pergunte, carrapeta... Essas são as borrachinhas, aquele corinho. Ah. E acaba definitivamente com aquele pinga-pinga, sabia? E elas são lindas, não são? São, são. Resolveu fazer uma reforma em sua cozinha, então, finalmente. Uma reforma não diria. O que eu quero é mais eficiência. Uhum. E nisso o Viriato tem razão. Pra não perder tempo, é melhor vir direto ao do carro. eu vou providenciar tudo. Com licença. Obrigado. Eu não vim aqui só por causa da torneira. Uhum. Eu tenho um assunto sério pra tratar com a senhora. Assunto sério? Outro assunto? É, sério. Seríssimo, na verdade. Virgem Maria. Eu queria falar sobre... Já que o assunto é sério, então vamos lá em casa. Que lá é mais tranquilo e discreto. Venha. Tá bem. Crescilda, minha querida, vou precisar sair, não tem hora pra voltar. Segure a onda aqui pra mim, viu? Deixa comigo, dona. Vamos. Até logo, obrigado. Até logo, nada.
Angélica, aproveitando que você tá por aqui, eu vou dar uma chegadinha no almoxarifado. Você fica atendendo pra mim, tá bom? Tá bom. Ora, ora, você não é a filha da dona Belmira? Que história é essa? A história da sua vida, minha querida. Sem tirar uma só vírgula. Eu já sei tudo sobre você. Desculpa pelo atraso, eu demorei um bocado, né? Imagina, imagina, querida. Pode tomar conta do estabelecimento. Fica à vontade. É melhor a gente subir. Mas isso já tá acordada. Senta aqui, filha. A gente precisa ter uma conversa muito séria. Senta aqui. O que é, mãe? Eu não posso continuar no Rio de Janeiro. Oh, mãezinha, olha, você vai me desculpar, filha, mas... Peraí. Deixa eu terminar. Sua mãe tá correndo um grande perigo. Eu tenho que sair daqui o quanto antes. E eu não quero te deixar pra trás. Você sabe que eu não posso viver sem você. Se você tem amor por mim, se você tem algum carinho por mim, Isabel, eu te suplico. Vai no teu quarto agora. Faz as tuas malas. As minhas coisas já estão prontas. E nós vamos sumir agora. Daqui. Pronto, pode entrar, Edgar. À vontade. Eu tô sentindo que você tá muito aflito. Ave Maria, qual é o assunto? Eu vim aqui pra lhe pedir que dê um jeito de me tirar dessa história da Isabel. Dona do Carmo, eu não aguento mais ficar mentindo. Isso tem feito com que eu me sinta o pior dos traidores. Um grande canalha. Mas o que você quer que eu faça? Que a senhora conte de uma vez por todas. Não. Conta pra Isabel de uma vez por todas que a senhora é a mãe dela. Assume esse risco. Por favor. Nós todos estamos do seu lado. A senhora não está sozinha. Dona do Carmo, por favor, chegou a hora. Chega de ficar adiando. Abre o jogo. Ela é sua filha. Dona do Carmo, pode ser que ela fique chocada num primeiro instante, mas depois é claro que ela vai lhe aceitar.